Ler um avisozinho? Pronto, então. Ora bem, se alguém ainda não tinha reparado, eu sou do Porto. Verdade que já lá não vivo há uns bons anos, mas foi lá que cresci, foi lá que estudei, foi lá que fiz amigos. É a minha cidade. E é toda minha saudade. Vai daí, sinto que tenho moral Também que tenham te. para fazer uma introdução ao tripeiro. O tripeiro, quando ainda é tripeirinho, desde cedo é introduzido a duas religiões, a religião católica e a religião tripeira. O tripeirinho, desde cedo, aprende que o local de culto de uma é a igreja do bairro e o local de culto da outra é o Espádio do Dragão. Na igreja, o tripeirinho habitua-se a ver a imagem de Cristo ali, pregada na cruz. No dragão, habitua-se a ver os outros a serem cristos quando o líder dos super dragões vai de pregar por rabeito quando o Porto perde. Pronto, eu se calhar estou a exagerar, mas que o rapaz não se livra da fama. Isso. Coisa. Na catequese, ensinam ao tripeirinho a Santíssima Trindade: Pai, Filho e Espírito Santo. Nos jogos do FQP, ensinam-lhe a Santíssima Trimpantados. Foda-se, caralho! Que puta que pariu! Nesta ordem exacta e dito muito depressa. Tipo o rajado de metralhadora. Pumba, já fostes. O tripeiro não usa pausas quando fala. Para isso existe. Foda-se. E serve também para substituir as vírgulas. Se Luís de Camões fosse do Porto, os Lusíadas eram diferentes. Canto primeiro. As armas e os barões assinalados, foda-se. Que do ocidental para a lusitana, foda-se. Por mares nunca antes navegados, foda-se. Passaram indo além da tropa humana, foda-se. Perigos e guerras disfarçados, foda-se. Mais do que prometer a força humana, foda-se. Entre gente remota e edificaram um novo reino, foda-se. Que tanto sublimaram. Tanto que pariu. No entanto, quando o tripeiro se encontra num ambiente mais formal, usa a versão pública, que é o Fosga-se. Chamar o melhor amigo de. Ah, meu caralho! Tens bom? Não é ofensa, carinho, pá. Mas chamar alguém de. Filho da puta. É certo que vai resultar em queixos partidos. Aliás, o tripeiro em combate tem os seus próprios golpes. Com os seus próprios nomes. O tripeiro não te dá um pontapé, ele. Manda-te um biqueiro que até fiques para doer dos olhos. E ele não te dá um estalo. Ele afinfa-te uma lamparina que até tapares. Por falar em paneleiro, para o tripeiro, os peidos não vêm do rabo ou do cu. Vêm da peida! E quando vais à casa do tripeiro, ele manda-te. Assentar a peida no sofá E e manda-te com uma manta para ficares bem alapado. O tripeiro não se acalma, o tripeiro. A chantra. A tua chantra. O tripeiro não dá opiniões. O tripeiro manda bitaites. Bitaitar é um verbo tão válido quanto opinar. Aliás, no Porto é lá a categoria de desporto. Intenso como o golfe. O tripeiro não mente. Ele bate o couro. O tripeiro nunca acha que está frio. Mas que está um bariolo. O tripeiro não vai embora. Ele. Bebe frascos. Ou, mais tripeiramente, ele. Põe-se no caralho. O tripeiro não te pede para ires ao pé dele. Ele pede-te para ires à beira dele. Num dia de chuva, fenómeno raro no Porto, nunca vi. O tripeiro não te oferece um guarda-chuva, ele oferece-te um chasse. Quando está sol e toma uma esplanadinha, ele não te oferece uma imperial, pá. Se é para meninos. Queres beber cervejinha, bebes um fino. Se quiseres só um cafezinho, também dá. O pior que podes fazer à tua reputação no Porto é entrar num café e pedires uma bica ou um garoto. Café é café. Posso dizer assim, balinhas. Um garoto é um pingo, pá. Quando o tripeiro te quer perguntar alguma coisa, ele nunca te apela ao sentido da visão, mas sim ao da audição. Por isso o tripeiro nunca diz: olha lá! Ele diz sempre: ouve lá! E fica à espera de ouvir como resposta: eu ouvo! Para o tripeiro, chunga não é uma pessoa com mau aspecto, mas sim uma coisa má. Uma pessoa com um aspecto chunga tem um nome: é um guna! E já uma pessoa com ar de totó é um toma. Depois de conhecer um tripeiro, uma pessoa até pode ficar a pensar: é um gajo bué engraçado. Bué. Está errado, pá. Um tripeiro é um gajo totó engraçado.
Se fores de Lisboa, vais ter sempre que te habituar a ser chamado Moro. Mesmo que sejas o melhor amigo do tripeiro, e ele nunca há de conseguir resistir a espetar-te a farpa bairrista. Por isso, não te espantes, ele um dia se virá para ti perguntar. Olá! Sabias que os computadores do Porto são mais inteligentes que os de Lisboa? É que eles têm mais um byte. É o byte fedendo. Esta piada é tão antiga, mas é tão fixe. Não tenho a certeza se vai ser possível. Nem que tu te fodas, pá! Epá, incrível, impressionante! Puta que o pariu! Puta que o pariu! Ah, isso não me preocupa nada. Toma que garandata. Isso não é nada comigo, desculpa lá. Mas que caralho é que eu tenho a ver com essa merda? Incrível, não é? Foda-se! Epá, isso não é possível. Ah pá, não vai dar nem que me foda todo. Precisamos de melhorar aqui a comunicaçãozinha. Puta que pariu, pai, então não há nenhum caralho que me responda. Não, espera, tu não estás a perceber. Cala-te, caralho. Ai, perdão, desculpe. Ah, mas é pá, puta que pariu. Olha, não te consigo ajudar. Foco-te para aí sozinho. Fogo, pá, finalmente reconheceram-te isso, meu. Era merecido. Estou com a quem? Ei, ei, pessoal, é assim, ninguém mexe aqui, que isto é preciso saber, ok? Pronto, estou a avisar. Oh, foda-se! Estão a ouvir? E eu vou dar nos cornos a quem mexer nesta merda!